Ganhar uma no noturno, né, mano? Follow me. Vai. Bangan dam bangan dam bangan nan dam bangan. This is your champion. She's Leos, filho. Ah, não deu tempo. I'm the jump master. I won't let you down. Except by following you. This might be a good place to land. Ah, eu fui de Pathfinders. Bro. Vai borrar salsicha. Ah, meter bala ou não meter bala? Meter bala. Close door here. Onde vocês estão indo, brother? Chega aí que tá cheio de arma, mano. Nossa, os caras passando vergonha. Os caras nem sabem o que tá acontecendo. Fala aí. Fala aí, zica do baile. Lucky me, I have an R301 here. Acho que é needed, filho. É lógico, filho, vem desmerecer som não, mano. Ó, os gringos vem desmerecer som na caruda mesmo. Sem maldade, eu vou meter bala de wingman assim, ó. Might be something good. Extended light mag here. Level 2. Olha lá. Nossa, é pra nós meter bala, hein? Pra meter bala. Happy to help, friend. Happy to help, friend. Pra nós meter bala, não é? Optics here. Close range. I've got an Evo shield here. It's cool. Level 2. Energy ammo here. Energy ammo here. Vou pegar. Cai pra nós, não cai pra nós. Cai pra nós, não cai pra nós. Cai pra nós, cai pra nós. Ô, vem com o pai é bala, fi. Vambora, moleque. Aqui na EBR, tio. Zipline. Ah, é. Yeah.
Vamos que tá longe, molecada. Vamos que tá longe, molecaderson. Who's doing here? Tá aberto aqui. Oh, uma granadinha nunca é demais, né? I love loot. Supply bin here. Nossa, aumentar. Agora é lamentável, tio Patinhas. Vixe. RXR Relite. Relite. Marborockerson. Borockerson. Os cara vai meter bala ou não vai meter bala, mano? Vai meter bala ou não vai meter bala, mano? Não vai meter bala, né? Vai meter bala ou não vai? Ó, tem uns caras aqui, mano, ó. Mesmo? Boa, mano. Attention. The kill leader has been eliminated. Very good. We took out the kill leader. Nossa, quero ver eu não clicar agora, mano. Preciso de mais nada. Vamos subir aqui, rapaziadinha. Aqui, ó. Let's explore this way. Round 2, beginning ring countdown. Might be something good this way. É, mano, não é clica, filho. Berg mais joga PEX, filho. Olha lá os caras lá, ó. E aí, qual vai ser? Vai chegar por trás dando porradão? O que vocês acham? Porradão? Porradão não é porradão? Hã? Hã?
Porradão não é porradão. A banga lá fumenga, mano. Aí clica, fi. Coloca o irmãozão. Only 30 seconds left. Peacekeeper here. Oh, se bem que a Peacekeeper ia ser monstro, hein? Nossa, tem pra escolher, filho. Todo mundo com ameaça digital, olha isso, mano. Tá muito de boa pegar. Vamos aqui mesmo, mano. Chega, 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 chega. Vamos save. Fio, vamos meter bala ou não vamos meter bala? Só os lutão chegando. Olha os caras lá, mano. Olha quantos caras vão. Vão aqui pra trás, ó. Saiu errado, irmãozinho. Nossa, eu preciso de bala pesada, mano. Senão eu não vou clicar em ninguém. Ó. Mais cara chegando aí, mano. Coming in. Big things in that. Target spotted.
I need heavy ammo. Vem, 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 mano. Ih, mano, vem. Boa, mano. Em cima, em cima, em cima. Good job, bro. Only one squad left. Need to recharge my shields. 45 seconds, rings close. I need heavy ammo. Heavy ammo, please. Heavy ammo, please. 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 Heavy ammo. 30 seconds, rim. I need heavy ammo. Eu tenho que sair fora, rapaziada. Heavy ammo here. Nice, mano. Vambora, vambora. Mano, essa né vai meter bala agora, fi. Nossa, o cara pouco lesado, mano. O cara marcou bala de energia em vez de... pouco lesado, mano. Nossa, os caras já tá metendo bala, filho. Só eles, pá. Não, não é não. Nossa, que bala, moleque. Só arrebenta, calcicão. Uhul. Essa foi massa, mano. Nossa, mano. Os caras marcou bala errada ainda, mano. Esse daí vai pro salve aí pros novos inscritos do canal aí. Valeu, rapaziada. X-Leos Mapex aí, mano. Tamo junto. O parceirinho clicou demais, mano. Cê é louco. Pathfinder segunda-feira. É nóis.